E aí, mano? E aí, rapaz? E aí, meu camarada? Meu nome é Lourivaldo Delfino, ex-trabalhador da Light, que virou Eletropaulo, que virou EMAI, que virou Enel, que virou a ISACETEP e que virou a Bandeirantes. Aqui em São Paulo temos a Enel, a vergonha de São Paulo, principalmente no ano passado, em que a região de São Paulo, depois de uma chuva forte, deixou sem luz São Paulo por uma semana. E agora já faz mais de uma semana e ainda tem gente sem luz no centro da cidade. Eu ia falar ontem na Assembleia Legislativa, vou deixar para falar semana que vem, assim que tiver. Mas o fato é, a gente sabe que quem pode tirar a Enel de São Paulo é o governador. Mas o que a gente sabe é que acaba em 2028 a concessão da Enel. O prefeito de São Paulo, assim como o de São Bernardo, já pediram que a Enel saia fora de São Paulo. Mas eles não podem fazer nada, porque depende do governo federal. Mas ontem esteve com o prefeito Ricardo Nunes, que também quer que a Enel saia de São Paulo, o Sindicato dos Eletricitários, Chicão, o presidente. Só aqui na região, eu até abri um blog, tá? Que se chama Sindicato Cidadão. Ali eu tenho vários casos do descaso da Enel. Postes no meio da rua, árvores caindo, postes de madeira, área aonde não é para ter poste e tem poste, gente que reclama e a Enel não faz o que tem que ser feito, inclusive a pessoa pagando. Temos até o prefeito que fez aí um vídeo de que a prefeitura pagou para tirar os postes e até agora a Enel não tirou. O fato é, a gente de São Paulo, o povo, a gente está de mãos atadas, que nós não podemos fazer nada. Não podemos sair à rua. Não podemos fazer nada, porque é uma empresa privada. A gente pode se fazer o quê? No máximo, tá, é fazer manifestação aonde tem poste no meio da rua, aonde tem galho de árvore em cima de fio. Você olha que nós temos muitos aqui em São Mateus. Aonde nós temos, né, situações atípicas, principalmente, tá, com relação. Porque a Enel não é como a Eletropaulo. Quando eu trabalhei na Eletropaulo, falava, pra que tanta gente? Você tinha um técnico, você tinha o motorista, você tinha todo mundo em cima de um poste, mas não sabia que aquele era estratégico. Tinha gente para trabalhar. Tinha equipes, inclusive em hora extra. E no verão, tinha esse o famoso plano verão. Você tinha equipe, quando o caminhão ia no local, o caminhão ia para resolver. Hoje, não tem pessoal de corte. As manutenções estão super reduzidas. O plano verão está reduzidíssimo também. E pior, muitos dos nossos, né, eletricistas que têm experiências não estão mais trabalhando na empresa, porque foram mandados embora. Inclusive a Enel quis acabar com a aposentadoria da Eletropaulo. Quis, vencemos e foi extinto. Não dá mais, vai ser mantido. Por quê? A Enel só está preocupada com dinheiro. O que eu estou falando aqui é a indignação de um homem aposentado, de um homem que sai às ruas e está todo dia vendo o que está acontecendo, de um homem que não é político, de um homem que faz parte do sistema e que está vendo tudo acontecer. Mas principalmente de um homem que tem voz. Assim como você, cidadão, também tem voz. Junte-se a nós. Mostre sua cara, mostre no Facebook, mostre no Instagram, mostre no WhatsApp e mostre a sua indignação. Resgate o seu poder de indignação. Não deixe que eles venham à sua casa, tire sua luz, tire a sua dignidade com você pagando. Porque é isso que nós estamos fazendo. Mostrando para as autoridades a verdade e os fatos. Parabéns, Sindicato dos Eletricitários. Parabéns, Chicão. Tamo junto. Tô aguardando a nossa reunião, hein? A gente não teve a nossa reunião ainda. Já falei com Lara. Mas o fato é, a gente está aqui fazendo um trabalho de formiguinha, que se estende aos vereadores, aos prefeitos, aos deputados estaduais, aos deputados federais, aos senadores e ao presidente. Mas por enquanto,
A gente está aqui ainda como formiguinha, tentando e conseguindo, aos poucos, dar qualidade de vida para todo mundo que precisa. E a você, cidadão. Saia da zona de conforto. Junte-se a nós.